Olá, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo do nosso canal Natural para você. Você tem o hábito de consumir diariamente o tomate? Pois saiba que o tomate pode te beneficiar em diversas questões diferentes do seu corpo. Para quem não sabe, consumir aí o tomate evita doenças cardiovascular, pois ele é rico em vitamina C e licopeno, que são duas substâncias antioxidantes que ajudam a transformar o transporte, ajuda aí ao transporte de oxigênio no sangue e melhora assim o fluxo sanguíneo. Por isso, eles auxiliam aí na saúde do seu coração, controlando os níveis de colesterol e evitando até mesmo doenças cardíacas. A presença do potássio também faz bem para o coração e ajuda pessoas com hipertensão arterial. Também previne contra derrames. Você sabia que o tomate também tem o poder de prevenir o câncer e o Alzheimer? O licopeno presente no fruto é um dos poderosos antioxidantes que combatem os radicais livres. A substância evita aí o envelhecimento precoce do seu organismo de um todo e previne doenças como Alzheimer, entre alguns tipos de câncer, por exemplo, câncer de próstata, pâncreas. E também, quanto mais velho o tomate, maior a concentração de licopeno nele. Também ajuda a combater inflamações pelo corpo. Além de prevenir doenças, as propriedades antioxidantes do licopeno ajuda a combater infecções no seu corpo. Para melhorar a absorção desse nutriente pelo organismo, o ideal é consumir o tomate aí de forma diária. Ajuda também a prevenir e controlar a diabetes. O tomate também contém um mineral cromo, que atua aí no controle da quantidade de açúcar no sangue. Isso é importante para controlar o diabetes e evitar também ter essa doença um dia. Além disso, o cromo também auxilia na redução do colesterol ruim. Excelente notícia para quem já está com as suas taxas elevadas. Agora, se você quer um cabelo muito mais forte e bonito, saiba que a vitamina A presente no tomate fortalece os cabelos e dá brilho aos fios opacos e danificados também. Também contribui para a saúde dos seus ossos, por conter minerais como cálcio e potássio. O consumo do tomate é benéfico para o fortalecimento dos ossos e reduz também o risco de desenvolver aí a osteoporose. A melhor forma de consumo para ter todos esses benefícios é em forma de saladas todos os dias. Só lembrando que o tomate orgânico é o que vai te trazer todos esses benefícios. Gostou da nossa dica? Se surgiu alguma dúvida ao longo do vídeo, deixa aqui abaixo nos comentários. Não esquece de compartilhar esse vídeo com aquela pessoa que você deseja ver sempre saudável. Até um próximo e tchau, tchau!